Fala pessoal, beleza? Estamos saindo aqui do encontro de moto de Mombuca. Ai, que bagulho bicheira, velho. Ah, o bagulho. Cara, adianta, esses encontros de moto organizados pelos jaquetinha, velho. É foda, mano. Encontro de Mombuca. Meu Deus do céu. Oh, por Deus, meu. Mas tá bom, velho. O que importa é o rolê. Mas agora é meio-dia, cara. E não chegou quase ninguém. Bagulho mó zoado, tá ligado? A gente tá indo embora. Que é o que sobrou pra nós, ir embora. E olha que é o 10º encontro de Mombuca. Tá bom, velho. Carreata de prefeito, né? No mínimo. Porra, é essa, velho? Pessoal, Mombuca. Venham pra essa cidade que vocês podem ser atropelados por cavalo.
aí, pessoal, essa é a estradinha de Mombuca. Ai, caramba! É foda, viu, velho? Ô, do caralho, viu, mano? Puta que pariu, velho. Nossa, velho, eu nem sabia que existia essa cidade. Eu quase sem conta de moto, né? É que pode chamar de moto. E agora para ir embora, fudeu. Aqui eu acho que é Capivari. É, aqui é Capivari. Vamos contramão. Fica aí. Estamos perdidos aqui, pessoal. Hã? A placa tá ficando pra lá. Pra lá? Lá onde a moto vai descer lá, ó. Campinas, então vamos pra Campinas.